Vamos treinar glúteo? Glúteo não, quadríceps? Ah, quadríceps, vamos. Bora, você passa o treino? Ah, vai ser o treino de preguiça. Vamos ver se você... Tá bom. Vamos pra cima? Vamos. Vamos ver. 20 repetições. 20? É só pra dar uma... Tranquilo, né? Tá tranquilo. Ainda tá roxo, ó, indício de frio. É que eu não consigo treinar pra... Tá frio? Eu tava lá fora, é que eu não consigo treinar. Eu treino perna, filhota. Bem acompanhada ainda hoje, hein? Vamos lá. É, bem acompanhada, não dá treinar pra gente. Aí. O couro dele. Não, vai, ela vai treinar o estilo preguiça e depois vou treinar o treino. Tá lá. A chance da pedra passar o treino, então. Não, hoje não. Feito. Ih, eu perdi as contas. Foi só 20 só. Acho que foi. 20 repetições. Tá leve. Vamos ver. Ah, tá leve, vai. Quantos quilos tem aqui? Sei lá. Tá pesado? Não, tá. Tá fazendo careta? Não, tá de boa. Oi. Tá pesado, mentirosa. Oi? Tá me enganando. Não, eu contei. Eu contei, foi 20. Vou é 20 repetições, galera. Então, primeiro exercício. Ai, gente, olha o tanto de peso que ele colocou ali. Nada, tá leve, para. Execução completa, tá, galera? Então, tá. Tranquilo. Valeu. No final queima, né? Uhum. Você vê. Vai correr sim. Não vou não. Bora, sai do celular, então dá o celular. Ah, sai do meu celular. Não vou... Bora! Eu não vou correr não, cara, é sério. Bora, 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 bora. Não abaixa! Não! Tá bom. 20, vou contar 20. Pode ser uma palminha? Não, vamos. Desgraça! Não foi, Tiago, vai ter, meu. Bora. É, vai 20, vai. 1, 2, 3, 4, 5. 6, bora, 7, 8, vai, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, vai, 9, 10, segura agora, segura, segura, 1, 2, 3, 4, 5, 6, segura, 7, 8, 9, 10. Tá leve, mano. Para de graça. Tá sim. Tá enganando o povo aí. Tô nada, galera. Bora. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bora, Natália. Bora. 7. Vai, para de reclamar. 8, 9. Vai, Natália. Beleza. Vai, vai. Não, vai. Vai, porra. Não, falta 10, falta 10. Falta 10. Vai, falta 10, pô. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Fica aí, fica aí, fica aí. Faz 20. 1, 2, 3. 4. Vai, porra. Vai, vai, vai. Bora, Natália, vai. Força. 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5. Passa no banco. Vai. 7, 8, 9. Vai. Você tá zoando, mano. Eu tô pensando com o meu pescoço. Agora a gente vai fazer diferente, galera. Vai fazer com a ponta do pé esticada pra lá. Eu sou uma pessoa que, tipo, eu treino perna somente aqui, tipo, eu me mato na cadeira extensora.
Então é, eu não gosto de agachar, coluna. E a gente vem nesse estilo aí. Por isso que eu não tenho lesão na coluna, não tenho nenhuma lesão. Então são 12 anos de treino, nunca tive lesão. Nunca fiquei parado por lesão. Eu vejo diversas pessoas com lesão no peitoral, lesão na coluna, tendo que operar, passar por cirurgia do umbigo porque pegar pesado. A gente treina por estilo de vida, treino pra dar um rolê, treino pra dar um jets. E esse é o treino, mano. Então a gente vai treinar 20 pessoas com o pé pra frente. 1, 2, vamos isolar o quadríceps, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, pé pra frente, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bora. Bora, Natália. Tranquilo. Sem reclamar. Limpa a lente, papau. Bora. Vai pra frente. Você entendeu? Isso. 1, 2, 3, 4. Se tá leve, eu vou aumentar na próxima. 6, 7, 8. 9, 10, 1, 2, 3. Pé pra frente, porra. Vai. Bora. Mano, eu diminui o carboidrato, meu. A minha raiva aumenta, bora. Bora, pé pra frente, pé pra frente. 1, 2, 3, 4, 5. Bora, vou aumentar mais um, tá bom. Diminuiu o carboidrato, mano. Eu fico um pouco mais arisco. Mas, mano, estamos sentindo, eu vou ler alguma coisinha. Dá o celular, pai, por favor. Não, dá o celular. Para, tio. Bora, irmão. Você fica vendo pornô, pornô aí, irmão. Tô vendo. X-Videos, pornográfico, tio. Eita, quase cai. Bora. Bora. Diminuiu a velocidade, vai, tá, diminuiu. Bora. Mano, não é isso, cara. Bora. Diminuiu, vai. Não adianta, cara. Faz bike. Bora. Bicicleta. Bora lá, leva ele lá pra bicicleta. Bora lá. Vamos lá, deixa pra chorar em casa, bora. Que? Bora. Calma aí, caralho. Bora, caralho. Bora. Agora é unilateral, segura um, dois em cima, 20 repetições, vai. Dois segundos em cima? É, um só. Um, dois. Vamos pra? Não, vou fazer 20. 3. 4. Segura mais, 5. Vai. 6. 7. Não, gatinho. Faz e conta um, dois, vai. Volta normal, conta um, dois em cima. Um, dois, volta. Um, dois, volta. Estica mais. Um, dois, volta. Estica mais. Vai, isso mesmo, tem que queimar. Um, dois, volta. Estica mais. Vai. Nossa. Vai, Natália, vai. Vai, um, dois, volta. Caraca. Vai, Natália. Não tá indo. Bora, pô. Vai trocar a perna? Não, vai na outra, pô. Vai, um, dois. Vai, concentra. Um, dois. Pensa nos comentários que Mansão Maromba não tem maromba. Vai, Natália. O pessoal te critica lá. Falou, essa menina não... Vai, Natália. Ai, caralho. Vai, pô, para de chorar, bora. Pode trocar a perna? Um, dois. Pode, quero 20 na outra, vai. Tá. Sobe. É isso. Um, dois. Vai. Um, dois. Mais uma. Um, dois. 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 Falta 10. Um, dois. Um, dois. Um, dois. Um, dois. Um, dois. Falta 5, Natália, vai. Vai, sem chorar, pô. Um, dois. Vai. Vai. Um, dois. Um, dois. Um, dois. Um, dois, falta uma. Amanhã não anda. Anda, vai, falta uma ainda. Uma. Mentira, tá. Não, você tá zoando, para, né? Tá sim. E a perna, tá vendo? Nossa, mano, saiu até glúteo, mano. Bora, Natália, bora.
Bora, Natália. Bora, Natália. Bora, Natália. Três. Vai. Quatro. Fica o braço. Aí, falhou. Essa é a hora. Quando você vê se falhou, deu certo. Falta 10. Bora. Falta 5, bora, Natália. Um. Dois. Tá cagado, eu apertei aqui, mas apertei de novo, então vai ficar tipo um recorde. Tá bom ou não? Beleza? Tá bem de câmera, né? Tá bem. Bora! Bora, Natália! O Tog tava fazendo careta. Bora. E tava gritando. Eu tenho Bora. Um pitch que vai atravessar. Vai não, vai. Pela boca. É nítido, bebê. Perna pra frente ou tá pra trás? Mais, mais. Sim? Pode mais. Vai mais. Vai, vamos ver. Quanto que é pra fazer? 10. 1. 2. 3. 4. Vai. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Tá porra. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9, 10. Só porque ele ajudou, eu acho. Ah, mas eu achei a mais, justo. Aguenta mais. Ela aguenta mais, tá escondendo leite. Escondendo leite? Tá escondendo leite, né? É, conseguiu. Bota o peso e vem sentar. Bora, grava ali pra ver se consigo. A diferença de altura. Da tontura depois que acaba. Aí. Bora, Natália, bora. Ah, um problema de infraestrutura. Tá bom? Pede. Só mais um pé. Vai. Aí se botar mais peso, ele lasca, né? Um. Dois. Três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Trocou. É o último, Natália. Bora. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. 7, 8, 9, tem cardio hoje, viu? 9, não vai dar, como é que eu vou correr? E aí? Terminou, foi rápido, né? Foi de boa, gente. Gostou? Acabou o treino? Acabou. Aí, gente. Quadríceps só, na realidade, dividido em dois, né? Posterior de perna. Agora de. E vamos treinar aí você posterior no domingo. Ah, então tá bom. Fechou? Então agora treina alguma coisa amanhã. O posterior é legal também. Eu gosto de treinar assim, é intenso, mas rapidinho. 40 minutos. Quatro exercícios. Quatro exercícios foi. E chamou? Você achou que... Ô, louco, eu também disse aqui, fazia tempo que eu não tava no banco assim, não. Hã? Caraca. Parece que bateu uma abelha. Não olha é? Como, olha como fica dando pump, né? Então eu não gosto do pump, porque perde toda a definição. Eu não tô shapeado, pô. Pra cima? Vira a foto agora, né?